Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, vereadoras. Boa tarde, vereadores. Boa tarde a todos que nos assistem nas redes sociais e também que nos assistem na TV Câmara 22.2. Existem dois pontos aos quais queria mencionar na tarde de hoje. O primeiro ponto, não poderia, em hipótese alguma, deixar de registrar, é que chegou à casa uma matéria legislativa relativa ao piso salarial dos professores. Quero dizer, no mesmo tom do nosso vereador Anderson Correia, que essa casa ela zela muito pelo diálogo, zela muito pelo bom senso e, enquanto presidente da Comissão de Educação, Cultura e Esportes, quero dizer para todos os professores que estão acompanhando neste momento essas reflexões que nós estaremos atentos e, com certeza, todos da base estão clamando para sentar com a secretária Ana Maraíza, para sentar com o secretário de Educação e possamos discutir, possamos nos aprofundar e ver o que de melhor pode ser construído para essa classe tão sofrida. Não tenho dúvida, senhor presidente Bruno Lambretta, que através do diálogo, que através do bom senso, nós iremos avançar no que seja colocado pelo Executivo. Chegou a matéria às nossas mãos, mas a discussão ela ainda nem começou. Ela pretende existir e eu quero de Vossa Excelência também que a gente possa vir a construir em conjunto essa maturidade, esse amadurecimento na pauta relativa específica e pontualmente à legislação vinculada ao piso salarial dos professores, meu caro presidente Bruno. Quero também, na data de hoje, dizer que, enquanto parlamentar, professor de história, pai, cidadão, não poderia jamais também silenciar diante do momento histórico ao qual estamos vivendo hoje. Muitas serão as consequências globais, nacionais e regionais na geopolítica econômica, humanitária, ética, financeira da invasão constituída por Putin à Ucrânia. Isso trará repercussões extraordinárias. Negativamente. Algo temos com reflexão. O mundo jamais será o mesmo. Durante esta análise, precisamos analisar alguns pontos fundamentais. O primeiro, muito cuidado, porque tanto na política como nas guerras, o remédio para a crise não pode ser em uma dosagem que vire veneno. Outro ponto, as mudanças geopolíticas são mais rápidas que a capacidade de adaptação do ser humano. Outro ponto também em acompanhar todas as discussões que estão acontecendo globais e regionais sobre a temática, eu quero dizer que é melhor um comediante que age como estadista do que um estadista que muitas vezes é um piadista e um piadista sem graça. O mundo, devido à pandemia e aos conflitos atuais, irá se tornar mais desigual e pobre. Por fim, parafraseando Dom Helder, a única guerra legítima é aquela que se declara contra a miséria e a ignorância. E a nossa guerra aqui, enquanto parlamentar, é lutar contra a miséria, contra a ignorância e aprofundando os direitos, especialmente os direitos dos profissionais em educação. Nós estaremos atentos. Nós, da Comissão de Educação, nós, todos os edis, em especial da base, e precisamos e indagamos, questionamos, querelamos a necessidade de um aprofundamento grande em relação à temática piso salarial dos professores. Por hoje, apenas isso, senhor presidente.